De leão quando olhar pra direita, hein? Mete susto no palanque. Olha aí. É, eles têm que temer a gente. Tem que temer a gente. Tem que ter medo mesmo.
Quem somos nós? Educado eu sei que sou! Educado eu sei que sou! Mas dou soco em pontapé! Mas dou soco em pontapé! Sei que nunca servirei! Sei que nunca servirei! Numa cia de pé! Numa cia de pé! Pelotão, esquerda, move! Pelotão, cansei! Pacheco, tá dando trabalho, você vai pro Pacheco. Estão passando sentido. O levante segue alinhamento. Passando, vai na sombra, não? Tá quieto, tá? Pelotão, sentido! Esquerda, move! Continue! Eu não ouvi.
Hop! Pelotão, vem! Esquerda, ó, vem! Pelotão, esquece aí! Base, soldado Pacheco! Pacheco! Pelo centro, pelo filé! Todo mundo toca o centro. Alinhou na horizontal, agora alinhou na vertical. Tá pegando a vertical. Bom, muito bom! Muito bom! Toma a posição no sentido, frente pra mim. Posição no sentido normal. Senhores, é uma honra pagar com o senhor. Muito bem. Eu tenho até vontade de amanhã pagar em frente ao público. Eu acho que não seria uma boa ideia e depois me crucificariam, né? Pagaremos! Não. Acho que não vai. Eu acho que não vai ser legal. Né? Mas vamos fazer 15! 15 é pouco! É pouco? 15 é pouco! Então vamos fazer 16! Só isso! Tá bom, tá bom! Eu começo, o zero é meu! Para flexão! Para flexão, posição! Um! Dois! Três! Quatro! O zero é meu! O resto é nosso! Zero! Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito! 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, embora. Não, pior que eu vim aqui gritando 18. Botaram 50 lá no fundo. Pelotão! Pelotão! Esquerda! Vem! Pelotão! Descansar! É com uma coisa. Palma ou palma? Parabéns, maravilhoso o filho hoje. Falou pra gente, hein? Alguma coisa? Casalão! Mais alguma coisa, Casão? Só os parabéns, foi maravilhoso. Alguém quer falar alguma coisa? Sai de fora e vem pra cá. Muito obrigado. Valeu, seu irmão. Amanhã será uma honra estar no comando da frente de vocês. Pode ter certeza. Quem tá aqui é o que eu falo. Quem tá aqui é porque ama. Eu tenho o maior prazer de vir à guerra com os senhores. Ok? Pelotão, atenção! Pelotão, segue! Comprando! Fora de forma! Brasil! Dá uma roladinha lá, se eu fizer descer, nós vamos levantar lá. Bora! Bora!